Fala turma, beleza? Então, turma, hoje a gente vai estudar notação científica, tá? Então, pra que que serve essa tal notação científica? Como é que ela é, como é que ela parece? Primeiro, turma, a notação científica ela é utilizada para números muito grandes ou números muito pequenos. Ora, imagina um número gigantesco para você representar esse número numa prova, no num livro. Ó, quem já estudou biologia, por exemplo, o tamanho de uma célula? O tamanho de uma célula é muito, muito, muito pequeno. E aí eu utilizo notação científica para esse tipo de número. Tá? Então, qual é a regrinha da notação científica? É qualquer número que possa ser escrito desta forma aqui. Ó. A vezes 10 elevado a n. Onde? Turma, é o seguinte, ó. Esse A, quem é que pode ser esse A? Esse A é qualquer número maior ou igual a 1 e menor que 10. Então eu vou escrever aqui, ó. Maior ou igual a 1 ou não, e menor que 10 tem que ser maior ou igual a 1 e menor que 10. que que 10, belezinha? Sim. E esse n, esse n aqui, ó, quem ele tem que ser? Um número inteiro. Então, um número inteiro. Beleza? Então, qualquer número que esteja dessa forma, onde eu tenho um número maior ou igual a 1 e menor que 10, multiplicado o um número 10 elevado a um número inteiro, eu tenho notação científica. Por exemplo, alguns exemplos aqui de notação científica. Se tiver assim, ó, 5 vezes 10 elevado a terceira. Ou 0. Opa, 0 não. Só apagar aqui. Então, se eu tiver assim, ó, 1,3 vezes 10 elevado a menos 5. Então, observa, turma, que aqui, ó, eu tenho, aqui eu tenho um número maior ou igual a 1. Então, 5 é maior que 1. 1,3 é maior que 1. E aqui eu tenho um número inteiro, ó. Então, esse tipo de números são números de notação científica. Agora, a pergunta é. Como é que eu escrevo um número em notação científica? E como é que eu pego um número que está em notação científica e coloco ele da sua forma natural, normal? Então vamos lá. Então imagina só, eu tenho aqui um número muito, muito grande. Tá aqui, eu vou colocar aqui um exemplo A, vou colocar aqui o um número 27, eu vou encher de zero aqui, ó. Muitos zeros. Pronto, tá aqui, ó. Como é que eu escrevo esse número em forma de notação? científica. Primeiro é o seguinte, o que que vocês vão pegar aqui para ficar mais fácil? Todo número, todo número tem subtendido do seu ladinho vezes 10 elevado a zero. Tiago, 10 elevado a zero, por quê? Turma, todo número elevado a zero é igual a 1. Então se eu multiplicar um número vezes 10 elevado a zero, nada vai acontecer. Então eu posso colocar aqui do lado. Então, sempre que eu quiser transformar um número em notação científica, eu pego já coloco vezes 10 elevado a zero. Beleza. Aí em seguida você vai procurar onde é que está a vírgula. No caso desse número aqui, que é o 27 é, bilhões, não, trilhões, você vai colocar aqui, ó, não é bilhões. Então vamos lá. Ó. A vírgula tá aqui, ó. Pronto. Toma. Eu preciso deslocar essa vírgula para encontrar um número maior que 1 ou igual e menor que 10. Então eu vou ter que pegar essa vírgula e deslocar até chegar aqui, ó, para ficar 2,7. Se eu colocar mais para frente vai dar 0,27, vai ficar menor que 1, então não pode. Então eu vou ter que deslocar daqui até entre 2 e 7. Então você vai conferir quantas casas e mais você Teve que deslocar essa vírgula. Então vem aqui, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. E aí vem a primeira dica. Quando você desloca a vírgula para a esquerda, você soma a quantidade que você deslocou de cargas decimais no expoente. Então quantas cargas deslo desloquei, ó? 3, 6, 9, 10. Então você vem aqui, ó. Mais 10. Beleza? Então, eu vou colocar bem aqui a dica aqui em cima. Ó. Então, você vai somar quando quando a tua vírgula for para o lado esquerdo. Então, quando a vírgula for para o lado esquerdo, você soma. E, por consequência, se ela for para o lado direito, você subtrai, né? Então, vamos lá. Ó. Vai ficar assim, ó. 20, ou melhor, 2,7 vezes 10. Quanto aqui é 0 mais 10? 10, ó. Então, tá aqui. Esse 27 bilhões, o que, que acontece com 27 bilhões? É o mesmo que 2,7 vezes 10 a décima potência. Então, como eu desloquei a vírgula 10 casos para a esquerda, eu somo 10 no expoente. Por que, que eu ensino assim? Tiago, olha aí, diferente em outro lugar. Eu ensino assim, turma, por esse motivo. Imagina que eu tivesse assim, ó, 500 vezes 10 elevado ao cubo. Tiago, 500 vezes 10 elevado ao cubo já está em notação científica? Não, não está, porque 500 é maior que 1. E, ou melhor, é maior, que, é maior que 10, na verdade. Não está entre 1 e 10. O que eu preciso fazer? Eu preciso pegar a vírgula que está aqui e deslocar para cá, para poder ficar 5. Quantas casas eu preciso? Uma, duas. Para onde? Para a esquerda. Se é para a esquerda eu somo aqui, ó. Se é para a esquerda, eu somo. Então eu vou somar duas unidades. Aí eu vou ter 5 vezes 10 elevado 3 mais 2, 5. Então, desse jeito fica muito mais fácil, tá? Quando eu desloco a vírgula para a esquerda, eu simplesmente adiciono o número no, no expoente tá? do 10. Agora se eu tivesse um número assim, ó. O número agora é muito pequeno, 0,0000. 0013 Primeira coisa, você vai lembrar que do lado desse camarada tem o quê? vezes 10 elevado a 0. Beleza. Eu vou precisar pegar essa vírgula e deslocar ela para a direita até encontrar um número maior ou igual a 1 um, e menor que 10. Então vai ser bem aqui, ó, 1,3. Quantas casas eu preciso deslocar para a direita? 1 2 3 4 5 6 7 casas. Como é para a direita? Você faz o que? Subtrai. Ó. Então, para a direita, se você deslocar a vírgula para a direita, você subtrai. Então, se foram 7 casos, você vai subtrair 7 aqui. Ó. Na hora que eu subtrair, vai ficar 1,3 vezes 10 elevado. 0 menos 7 dá menos 7. Pronto. Agora eu tenho notação científica. Mesma coisa funciona se a gente fizer assim. Por exemplo, 0,02 vezes 10 elevado a menos 3. Observa que a vírgula está onde? Aqui. Ó. E eu preciso colocar essa vírgula no lugar onde eu tenho um número igual a 1 ou, ou menor que 10. Né? Maior ou igual a 1 e menor que 10. Então tem que vir para cá para ficar 2. Então vai ficar assim. 2 vezes... Como eu desloquei duas casas para a direita, eu vou ter que adicionar, ou melhor, subtrair 2. Menos 3 menos 2 dá menos 5. Então fica 10 elevado a menos 5. Belezinha? Então não tem mistério. Turma. A mesma coisa se você quiser desfazer a notação científica. Por exemplo, se eu quisesse agora desfazer o que eu fiz aqui, ó. 2 vezes. 2 vezes é, 2,7 vezes 10 elevado a décima. Eu quero voltar para o natural. Turma, aqui não é 10? Para tirar esse 10, eu não preciso subtrair esse 10, né? Tirar ele aqui, ó, não é positivo? Né? Para tirar, eu não preciso subtrair? Se eu preciso subtrair 10, eu vou pegar a vírgula e deslocar para onde? Para a direita. Então, quantas casas? 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Então, como eu preciso tirar esse 10, tirar é subtrair. Então, eu pego a vírgula e desloco para a direita. Então, sempre que eu subtrair, é para a direita. Sempre que eu somar, é para a esquerda. A mesma coisa aqui, ó. Menos 7. Ora, para tirar esse 7 daqui, esse menos 7, eu preciso colocar 7, porque está faltando 7. Então, para ficar zerado, eu coloco 7. Então, se eu vou adicionar 7, eu desloco a vírgula para onde? Para a esquerda, tá? Então, não tem mistério. É só isso aí, bem tranquilo. Nas provas que o INEP já disponibilizou, só tem uma questãozinha que envolve notação científica e que não é nem tão notação científica assim está representado mas no final das contas é para você fazer continha e aí você precisava saber como transformar um número que já está em notação científica para um número natural na sua escrita natural e voltar para a notação científica então basicamente é isso é um conteúdo que não provavelmente é difícil cair, mas pode estar. Já caiu, então a gente está aqui para falar sobre ele, beleza? Então, galera, valeu! Um forte abraço, tamo junto e fui!